turminha! Tudo bem? Hoje é sexta-feira! Olha só, sexta-feira, dia 7 de agosto de 2020. Vamos começar mais uma aula? Sim! Na nossa aula de hoje nós teremos uma experiência bem divertida, tá? Então, vocês já podem pedir em casa para que um adulto ajude vocês a separar, tá bom? Porque nós vamos precisar. 2 copos de água, não precisa encher, tá? 2 copos com água, 2 ovos, um pouco de sal e a colher, no potinho, tá bom? Então vamos lá começar a nossa atividade e depois nós vamos para a nossa experiência, que eu tenho certeza que vocês vão gostar, hein? Nossa atividade vai começar na página 64. Nosso livro, página 64. Vamos lá junto com a Pro? Ouça o poema abaixo. Em minha sala de aula, eu aprendo a ler e escrever, a respeitar e ser respeitado, aprendo a viver. Converse com seus colegas sobre o que você aprendeu até hoje na escola. Então, olha só, nós temos aqui crianças na sala de aula fazendo atividade. Olha aqui a professora auxiliando as crianças e eles aprenderam a seguir as regras, eles aprenderam a cumprir os combinados. Vocês também, não é mesmo? Vocês também não aprenderam? Nós temos regrinhas na sala de aula, nós temos a nossa rotina, temos sempre que dividir os brinquedos com as crianças na escola, não podemos brigar, né? Nós tínhamos todas essas regrinhas, vocês lembram delas? Que legal, hein? E nós tínhamos também alguns momentos da nossa rotina, né? Que era a roda de música, a leitura do alfabeto, momento da atividade, momento da brincadeira. Então, agora em casa, vocês vão pegar uma folha, ou pode ser no próprio caderno de vocês, e vão desenhar vocês fazendo o que vocês mais gostavam na rotina dentro da sala de aula, tá bom? Vocês vão escolher o momento que vocês gostavam mais na sala de aula e vão desenhar. Pode ser o momento da leitura do alfabeto, vocês podem desenhar as letrinhas, né, do alfabeto e vocês aqui do ladinho. Pode ser o momento da roda de música, da roda de conversa, o momento que vocês mais gostarem, tá bom? Vocês podem representar com um desenho, da maneira que conseguirem, tá bom? Não se preocupem, podem fazer à vontade, da maneira que vocês conseguirem. E agora, nós vamos para a nossa experiência. O nome da nossa experiência é Boia ou Afunda. Então, vamos lá. Pegar os nossos ingredientes, né, para esta experiência. Tenho aqui os 2 ovos, 2 copos com água, não precisa encher, e sal. Então, vamos lá. A Pro vai perguntar para vocês. Se eu pegar esse ovo aqui, colocar nesse copo com água, apenas água, ele boia ou afunda? Tchan, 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 tchan. Vamos descobrir? Uau! Quem falou que afunda? Acertou! Façam essa experiência com um adulto, não esqueçam. O outro, apenas água também. Afundou também! E olha só o que nós vamos fazer agora. Se eu pegar o sal e colocar, o que será que vai acontecer com esse ovo? Será que ele vai continuar no fundo? Ou será que ele vai boiar? Vou colocar mais uma colherzinha. Olha só, vocês estão conseguindo acompanhar que o ovo está começando a subir? Ele está começando a boiar. Vamos colocar mais um pouquinho de sal. E aí vocês podem colocar mais também, tá bom? E olha só o que aconteceu.
O nosso ovo está boiando. Vamos ver se vocês conseguem acompanhar, tá bom? Essa experiência. A Pro vai pegar aqui para vocês verem. Olha só, o nosso ovo está boiando. Ele não está mais no fundo igual a esse. Viram só? Que legal! E aí, quanto mais sal eu colocar, mais o ovo vai subir. Sabe por que isso acontece? Vocês sabem? Por que será que isso acontece? É uma mágica, Pro? Não, é por conta da densidade da água. Olha só, este daqui está boiando. Agora vocês conseguem ver melhor, né? A água com sal está boiando e o copo que só tem água, o ovo não boia, ele afunda. Porque o ovo é mais pesado do que somente a água. E a água com sal, ela tem mais densidade e ela acaba ficando mais pesada do que o ovo. E se eu colocar mais sal aqui, o ovo vai subir até em cima. Gostaram dessa experiência? Espero que vocês tenham gostado. Então, o nome da nossa experiência é Boia ou Afunda. E aí, vocês vão fazer em casa também? Se fizerem também, mandem uma foto para a professora, tá bom? Muito obrigada, pessoal. Beijos. Tchau, tchau. Nossa aula chegou ao fim. Ótimo final de semana para todos. Até segunda. Tchau.